Olá a todos, eu sou Adriano Marques Garcia, sou doutorando da PUC-RS, faço parte do grupo de modelagem de aplicações paralelas, o GMAP, e vou apresentar meu trabalho, que é uma proposta de um framework para avaliar interfaces de programação paralela em aplicações Stream. Esse trabalho, então, foi orientado pelos professores Alan Gribler e Luiz Gustavo Fernandes, da PUC-RS, e Cláudio Schepke, da Unipampa. Aqui temos uma estrutura básica de uma aplicação de processamento de Stream. Essas aplicações de processamento de stream, elas recebem um fluxo de dados de entrada e aplicam uma série de operações de forma contínua nesses dados, como se fossem estágios em pipeline. Então, nessas aplicações podem ser explorados diferentes tipos de paralelismo. Então, o paralelismo de pipeline é o tipo de paralelismo que ocorre de forma natural nessas aplicações. Além disso, também podem ser explorados o paralelismo de tarefas, onde diferentes tarefas são executadas em paralelo, e o paralelismo de dados, onde a mesma tarefa pode ser replicada para ser executada de forma concorrente em paralelo, processando diferentes dados. A motivação desse trabalho é que não é fácil explorar paralelismo em aplicações de processamento de stream. Então, aplicações, esse tipo de aplicação pode ter até dezenas de operadores e diferentes características no fluxo de entrada, de dados de entrada, que impacta no desempenho. E para conseguir um bom desempenho, também é necessário combinar diferentes formas, tipos de paralelismo, conforme nós vimos anteriormente. Além disso, os features e benchmarks para o domínio de processamento de stream incluem apenas aplicações de data stream, que são um tipo de específico de aplicações de processamento de stream, e outros benchmarks para processamento de stream em C++ são muito limitados. Então, a maioria dos benchmarks inclui apenas aplicações em Java ou Scala, né, linguagem JVM, e os benchmarks em C++, como a suite do Parsec, inclui apenas duas ou três aplicações de stream e possui limitações também em termos de exploração de paralelismo. Então, o objetivo desse trabalho é desenvolver um framework que permita a programadores e pesquisadores facilmente explorar paralelismo de stream e implementar benchmarks customizados para avaliar interfaces de programação paralela. Então, os requisitos desse framework é que ele deve apresentar as aplicações de mundo real de forma simplificada. Ele também deve incluir métricas de desempenho de forma automática, então latência, throughput, uso de CPU e memória, e disponibilizar diferentes configurações de workload. Essa figura, então, ela apresenta uma representação de alto nível do nosso framework. Aqui a parte de cima é a parte da API desse framework, então essa API disponibiliza os operadores de forma individual, os itens de dados de uma forma genérica e também opções de fonte de dados, como disco, memória e rede, e as métricas de desempenho também são incluídas automaticamente aqui nessa parte. Através dessa API, então, podem ser implementadas as aplicações sequenciais, que são o conjunto de aplicações default do framework, e também diferentes versões de aplicações paralelas. Tudo isso pode ser acessado através de uma interface de linha de comando. Eu não vou explicar muitos detalhes dessa imagem aqui, pois eu vou mostrar um exemplo prático de um protótipo funcional que nós já temos desse framework. Eu vou usar então o protótipo do framework aqui para implementar mostrar um exemplo de caso de uso, então, criando uma nova versão que eu vou chamar de New Lane, então, que é uma versão da aplicação Lane Detection usando a interface SPAR. Vou usar o comando edit então para editar essa versão e escrever o paralelismo então nela. Aqui nós temos então uma série de operadores, o item que vai ser comunicado entre esses operadores. Vou criar uma região de string então com SPAR, SPAR to string, comando, bem simples. E aqui então o segundo estágio do pipeline. Então esse segundo estágio ele recebe um item. O output desse estágio também é o próprio item de forma genérica e eu vou replicar esse estágio. Então, com o comando replicate, vou replicar seis vezes esse estágio. Vou adicionar então aqui os operadores que ficaram dentro desse estágio, vou combinar todos os operadores intermediários e no final vou deixar só esse último operador aqui para simplificar então aqui nosso exemplo. Então, salvar. Agora é configurar essa aplicação para adicionar então dependências de compilação. Nesse arquivo JSON eu posso adicionar as dependências dela, então como bibliotecas, compilador e outras configurações. Eu vou adicionar o compilador da SPAR aqui, e também preciso adicionar o comando SPARfile e adicionar outro comando aqui para otimizar essa aplicação. Ok, salvei. E agora compilar através do comando compile essa versão que nós criamos. Ok.
Agora simplesmente basta executar. Então, através do comando exec, eu vou executar a versão newline. Vou passar um input pequeno aqui para exemplificar apenas. E vou medir latência e throughput. Então, consegui implementar essa aplicação de forma bem simples e consegui tipo, pegar essas métricas de desempenho aqui, então, como latência e throughput, de forma simples e rápida, apenas escrevendo paralelismo. Notem que eu não precisei alterar o código sequencial da aplicação. Eu executei experimentos então com o framework. Eu paralelizei as três aplicações, BZIP2, detecção de pistas e reconhecimento de pessoas, que são aplicações que eu já adicionei ao framework. Implementei com IntelliTBB e FastFlow, além da Spark, e também usei esse mesmo modelo que eu implementei no exemplo, que é o padrão Pipeline Farm. Eu executei essas aplicações então em todas as versões paralelas em um computador com 12 núcleos físicos e até 24 threads com hyperthreading. Nos experimentos, então, nós avaliamos o throughput das aplicações. Então, no eixo X, nós temos uma variação de 1 a 24 réplicas para o estágio intermediário do pipeline, 0 réplicas é a aplicação sequencial, e podemos ver que todos os casos, né, nas três aplicações e todas as versões paralelas, conseguiram uma boa escalabilidade praticamente linear até atingir 12 réplicas, onde seria o limite dos núcleos físicos do processador. E após isso, então, atinge um patamar e acaba escalando bem mais lentamente até 24 réplicas. Então, através do framework, foi possível implementar facilmente os benchmarks com essas interfaces de programação paralela. Nós não foi necessário reescrever o código original da aplicação, então, o código implementado com a API, no caso. E os benchmarks implementados com o framework apresentaram um bom desempenho, similar ao da literatura. E como trabalhos futuros, nós pretendemos então incluir novas aplicações de processamento de stream, paralelizar as aplicações com novas interfaces de programação paralela e também adicionar novas classes de workload e configurações para stream de dados. Então, esse é o meu trabalho. Obrigado pela atenção.